novinha bate um bolão. Joga na seleção das mais top do baile. Consegue deixar qualquer defesa no chão. Não existe zagueiro bom pra sua habilidade. No ataque é destaque. Seu rebolado é um toque de classe. No ataque é destaque. Seu rebolado é um toque de classe. E quando ela entra em campo. Quebrada, assina aqui, ó, mais uma. Ela faz a torcida explodir. Derrubou na área, penalti. Não tem como você resistir. Porque quando ela entra em campo é pra dar show. Olha o lançamento de bumbum, é gol. Olha o lançamento de bumbum, é gol. Olha o lançamento de bumbum, é gol. É gol. Quebrada, assina aqui, ó, mais uma.